Há 8 anos, a falta de vontade política dos prefeitos não fez o Hospital da Vila Carrão sair do papel. Mas eu não vou desistir. Sou Ota 4096, o vereador da superação com Márcio França 40. Há muitos anos trabalho pela ponte de ligação Lapa-Pirituba, mas parou por decisão judicial. É aí que entra a importância de Márcio França 40, prefeito. Um homem de palavra é a garantia para a obra continuar. Vereador Eliseu Gabriel, 40123. PSB.